Então, pessoal, nós vamos fazer nosso bike check agora. Vamos mostrar a bike do Felipe primeiro. Aí, ó. Começando aqui, a suspensão box da Rup, que é a regulagem, tudo. O quadro, rupinagem. Aqui a mesa da Zoom. Então, tira a mão pra dar. A mesa da Zoom. Aqui a tampa da Neco aí. O guidão da Zoom. Os pneus VMAX de DH. O aro VMAX. Então, esse daqui é o pneu normalzinho, não sei o nome. O disco aqui da Tector, entendeu? Aqui o gatilho aqui da Shimano. Aqui é da Haiwan. Aqui o coisa de segurar aqui. Vai, mostra pra ver. Então, galera, daí Vira pra mostrar a tua guia. chegando aqui, calma aí. Daí aqui, ó, da Tector, aqui. E virando aqui. Aqui, ó, né? Vai lá. Aqui, ó, é da Shimano, o câmbio Atos, né? Daí aqui eu fiz uma guiazinha. Fiz uma guiazinha aí, pessoal, com cano. Guiazinha básica aqui. Daí aqui, ó, da Shimano, pé de vela. Tudo raspado já. Tudo raspado de pedalar aqui, ó. Daí aqui o banco melhor do mundo aqui, da Totem, entendeu? Totem. E aqui é da Haiwan também, o canote. Os pedal não sei. Aqui, como eu já disse, daqui é óleo mineral aqui. Esse daqui também é da Tectron. Beleza. Agora é a minha vez. Então, gente, aqui eu vou mostrar a minha bike agora. Como você sabe, é uma Viking, tem um X ali, né? Viking TUF 25. Vou mostrar pra frente. Aqui o pneu Downhill CST, o HAL aqui no pneu. Aro VMAX. É igual ao meu? É o mesmo pneu. O aro também é o mesmo. A única coisa que o meu tá com a pista usada ali, porque é o freio V-brake, né? Então, O meu é disco, mas tem pista também, só que tem Isso. tinta por cima. ó, tem um freio V-brake chegando. Suspensão. Pega muito bem. Suspensão é uma RST, uma Gila. Da Gila, A marca é RST, né? A modelo é o Gila. modelo é Gila. Câmbio Shimano, normalzinho, né? Com maneta embutida. Manopla Haiwan. Igual a minha também, só que o meu é preto. Conduítes Shimano. Tem meu o cubo também. Shimano. A raios, não sei. O guidão, né? Haiwan. Com as pompas depois de vir no vídeo desmontando tudo aqui, né? Tem uma mesinha aqui que é uma Haiwan. Tampa de Da espiga. Neco, espaçadores Neco. Tudo aqui na frente, tudo a mesma coisa. Banco. Eu tenho um banco WG. Meu banco original era igual ao do Felipe. Mas daí eu optei com o casquinho um pouquinho mais melhor de banco. Pelo tamanho dele também Mais até é melhor melhor. Canote. Espaçadores Neco. E vamos na parte de trás agora. Banco WG. Meu banco original era igual ao do Felipe. Mas eu optei por esse aqui que ele é mais macio, sabe? É mais Até melhor pelo de tamanho banco. do Mais Matheus, melhor de até banco. melhor, né? Canota de selinha Haiwan, blocagem. Nem sei que colocar aqui. A minha blocagem até eu esqueci de falar, junto com É igual a minha. as coisas. A blocagem é da minha da Trust, pesado. E o meu canote. O meu canote não, é coisa do meio aqui. Deus, Felipe, já deu. É Joytech, pesada. Joytech, negada. Voltando aqui, ó. Quadro Viking. Câmbio dianteiro Shimano Turning. Pé de vela Shimano. Coroas do Shimano. Freio V-brake traseiro também Shimano. Pneu, aro. É tudo igual da frente. Igual da frente. Eu tenho. Eu fiz uma proteção com uma câmera, né? Que fiz hoje. Também tem uma guiazinha aqui, ó. Bem Ó, louco. galera, eu também tenho proteção, só que minha proteção já veio da É loja. chique, né? A minha é. Atrás, Shimano Altos. Igual o meu também. É o mesmo nome, só que é diferente. Só que a rodinha é maior, a minha de baixo. Relação 11/30. Igual a minha também. Ó, galera, essa parte aí eu vou deixar. Blocagem. Essa parte aí eu vou deixar pro Matheus explicar, que a bike dele é praticamente parecida com a minha. Daí eu vou deixar essas pecinhas, tipo, conduíte, essas coisas aí, pra ele explicar, que ele sabe melhor explicar essas coisas aí. É minha blocagem Shimano, da frente e de trás, das rodas, né? Aqui eu não sei o que é.
tem escrito aqui. Não sei, deve ser aquelas bem caras assim de 50 centavos. Então acho que acabou, né? Mais alguma coisa pra falar aí? Ó, galera, só deixar claro que ele sabe explicar bem, porque ele entende tudo de bicicleta, eu só sei andar. O Felipe aqui faltou pra falar, né? Faltou falar bastante coisa, mas é que você daí, tu é igual o meu, aqui também é Shimano, os conduítes, é Shimano também, a blocagem é igual ao teu. As conduítes acho que não é... É Shimano, daí aqui é igual do uma... Não, essa daqui é Joy, como que é? Ó, o cubo do Felipe é Joytech. O freio dele é o freio hidráulico. Da Tector. Será que é isso? Sei lá qual que é. É um freio hidráulico, né? Óleo mineral. Ó, um kit para substituição de óleo tá R$60. Eu vi. Mais carinho. É mais caro. O do Matheus 5 pila o carro. Mais que vocês estão falando? Ó, galera, uma coisa que pra deixar claro aqui, quem não sabia, quanto mais, tipo, o quadro, quando ele é torto aqui, é que ele deixa mais resistente. Põe mais na luz aqui, ó. Só um pouquinho, tá dando tempo aqui. Ó, o que o Felipe tava falando é que assim, ó. Os quadros, por exemplo, esse daqui da Hoop, ó. Tá vendo que ele é reto embaixo. Olha aqui como ele é reforçado até aqui em cima. Quanto maior essa solda aqui, essa solda é a solda MIG. Para um quadro forte, ele tem que ter os 3 tubos interligados, como é aqui. E quanto mais soldado até aqui atrás, mais forte é o quadro. Ó, esse quadro, Felipe, é um quadro hidroformado. O que é? Ele tem que atrás é um formato especial. Ele é torto, mais assim, que daí ele fica mais forte. Pô, você é chato, hein? Atrás, mas é a mesma coisa. Outra coisa que deixa o quadro forte essa solda aqui, ó. Pô, você é mala, hein? Essa solda aqui, ó. E essa curvatura aqui, ó. Essa curvatura também ajuda a reforçar o quadro. Aqui atrás. Você pode ver que no suporte de gancheira, ela é toda trabalhada, toda usinada. Não é só aquela fatia de alumínio, né? Tudo cortado ali. É tudo uma coisa mais especial, mais reforçada mesmo. Pra dar um rio. O ideal é que essa parte aqui, ó, fosse juntada. Mas não é, mas isso aqui não vai interferir nada. É muito difícil alguém quebrar, tem que ser animal mesmo. Ó, galera, um dia eu quero substituir tudo isso daqui por uma guia. Opa, deixa eu arrumar aqui, ó. Quem não sabe o quadro da Hoop tem... Esse quadro pesado. Tem um suporte pra guia, né? Pra guia. É suporte pra várias coisas, mas pode ser usado pra colocar guia. Tá vendo ali, ó? Esse negocinho ali, ó. Galera, eu vou tentar deixar uma foto de uma guia aí, pra quem não sabe, no final do vídeo. Então assistam até o fim pra vocês verem. Eu vou tentar deixar a foto da guia. E eu vou colocar uma foto de uma Hoop que os caras mexeram pra colocar com suspensão traseira. Fica muito legal. Eu pretendo pôr um dia na minha, quando ela tiver tipo uns 4, 5 anos. Eu quero mexer, colocar uma suspensão traseira. Então deu? Só queria falar a última coisa. Ó, o quadro Viking é muito reforçado. Você pode ver aqui, ó. Obviamente é tudo interligado aqui, né? Aqui, ó, tem essa pecinha aqui a mais. Ó, ele tem uma peça adicional por baixo aqui, ó, mais uma solda. A minha ele não é assim, a minha, o quadro ele já é direto aqui embaixo. Tem mais um reforço pra ficar bem forte mesmo, aqui embaixo. Embaixo do banco aqui tem um reforço a mais, aqui, a galera, cabeça tá ficando no fim da luz. Uma cantoneira, assim, ó. Tem um negócio pra ficar mais forte. Isso Só que uma coisa que eu Viking. notei que é diferente é que o do Matheus é mais, tipo, mais fino assim, e aqui embaixo é mais grosso. Mas isso não vai interferir muito. A primeira aqui embaixo da Viking é muito largo. Ai, caralho, deu Ó, é que é muito largo. E isso deixa muito forte o quadro. O Viking e o Hub tanto faz, duvido que alguém vai conseguir quebrar o quadro, né? Quero ver. Tanto os dois quadros são de alumínio, né? Mas é um alumínio especial. E é isso. Tchau.